E aí galera, tranquilo? Bora pra mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Thales Silva e no vídeo de hoje eu quero mostrar pra você 3 dicas pra você melhorar a sua harmonia, tá? Vamos aqui pro tom de Mi maior. Eu quero mostrar isso aqui na prática pra você. A primeira dica que eu quero dar pra você melhorar a sua harmonia é: use as inversões ao seu favor. Essa dica é a mais óbvia de todas. Use as inversões ao seu favor. Por quê? Porque isso vai evitar de você brincar de canguru. Esse trecho da música Eu Vou Construir, que eu toquei aqui, ela tem a sequência de Lá maior, Si maior, Dó sustenido menor, Sol sustenido menor. É uma sequência que ela, por si só, não tem grandes saltos. Apenas do Dó sustenido pro Sol sustenido, que dependendo se for descendente ou ascendente, o salto vai ser grande, ó. Ascendente... eu vou precisar deslocar minha mão. Então, algo interessante você começar a pensar na sua harmonia é no encadeamento. E para você brincar com isso, você precisa conhecer as inversões. Então, exemplo aqui. Se eu estou aqui no acorde de Lá, na fundamental, e o meu próximo acorde é o Si, eu posso fazer o Si também na fundamental, que está perto, ou eu também posso fazer o Si na segunda inversão. Só que, algo interessante... é igual um quebra-cabeça. Conforme você vai achando as extensões mais perto, as inversões mais perto, você tem que pensar no acorde da frente. Então, exemplo, o Lá aqui está na fundamental. Se eu fizer um Si, um exemplo, na primeira, na segunda inversão, que começa pelo Fá sustenido, Fá sustenido, Si e Ré sustenido. Agora, o meu Dó sustenido eu posso fazer na primeira inversão ou na segunda. Primeira, segunda. Então, eu vejo qual que for mais confortável para mim conseguir fazer. Pelo meu dedo, um tá aqui, pra mim fica mais confortável fazer a primeira inversão. Então ficaria Mi, Sol sustenido e Dó sustenido. E pra fazer o último acorde agora, que é o Sol sustenido, ó. Pronto. Segunda inversão. Ré sustenido, Sol sustenido e Si. Lembra que a gente tem 3 inversões no acorde tríade. Por quê? Porque eu tenho 3 notas. Olha aqui pro Lá. 1, 2, 3. Cada uma dessas notas forma uma inversão, que é fundamental ou natural. Primeira inversão, segunda inversão, tá bom? Então, enxerga isso aí dentro de um contexto que você não precisa ficar fazendo isso aqui, ó. Esse monte de pule, ainda mais que você usa as duas mãos, né? Então, não tô falando que não pode, cara, mas tenta deixar sua harmonia um pouco mais encadeada, tá? Com base nessa primeira dica, nós já vamos pra segunda, que é use a inversão de baixo também para gerar o encadeamento. Então, o que, que seria inversão de baixo? O que, que é o baixo? O baixo é minha nota mais grave. Então, pensa comigo, eu estou aqui no acorde de Lá. O baixo meu aqui é a nota Lá. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou tirar o Lá de baixo e vou brincar com a inversão de qualquer uma das duas notas da tríade aqui, ó, ou Dó sustenido ou Mi, que é o baixo na terça ou baixo na quinta. Comumente, nós fazemos o baixo na terça. Então, a nota mais grave minha vai ser o Dó sustenido, em vez de ser o Lá. Então eu poderia fazer o acorde aqui, ó. Isso aqui seria um Lá, né? Com baixo em Dó sustenido. No caso, estou pegando a nona aqui também, que é o Si. Então, só esse shape aqui de terça e oitava já resolve essa ideia do baixo. E aí, na mão direita, eu poderia fazer primeira inversão e assim por diante. Só que aí a gente vai para a terceira dica. E isso aqui vai fazer todo sentido, que é você pensar na conexão das duas mãos e pensar na harmonia mais cheia na mão esquerda. Por que que isso tem muito sentido? Pensa comigo. Se eu faço uma harmonia mais cheia na mão esquerda, eu tenho mais liberdade para a mão direita. Interessante, salto nenhum. E eu quero passar esses shapes aqui pra você. Esse Lá que eu tô fazendo aqui é um Lá de novo, com a inversão no baixo. Olha que legal. Só que pra deixar ele mais gordo, eu só coloquei a nona. Em vez de colocar a terça de novo, eu só coloquei a nona. Então ficou Dó sustenido, Lá, Si. Isso aqui é um Lá com nona, tá? Na
na mão direita eu só arrumo alguma forma de colocar a nota Mi pra fechar o acorde, ó. Legal? E aí eu fico a mão direita livre, poder fazer arpejos, frases, frases contínuas e brincar até colocar outros timbres em outro teclado que seja. E agora que interessante, o próximo acorde é o Si, olha o encadeamento. Aí nós usamos a famosa nota de ligação. Por que que um dos motivos de eu ter colocado esse Si aqui? Por causa da nota de ligação, ó. Agora, entre Dó, o Lá e o Si, eu tenho o Si de nota em comum, que o Lá com o nona tem a nota Si e o Si tem a nota Si. Então fica sempre esse som de similaridade, tudo encaixado, tudo suando, entendeu? Então aqui ficou a primeira inversão de Si. Depois, olha que interessante. Dó sustenido menor. Quem que eu tenho em comum aqui? Nota de ligação ainda. O Si de novo, ó. Então só abrir aqui, ó. Dó sustenido e Sol sustenido. É fundamental, só que agora o acorde com sétima. Então você vê que conhecer as extensões te dá, cara, uma bagagem muito interessante para você brincar com inversões e encadeamento. E por fim, ó, eu só fecho de novo. Si. Ó, o Si, Si sempre aqui, né? Deixando essa ponte de nota de ligação para todos os meus acordes, nesse caso aqui, né? Então ficou Ré sustenido, Fá sustenido, Sol sustenido. E Si, que no caso seria um Sol sustenido menor com sétima. Sétima é o Fá sustenido. Legal? Então, ó, Lá, 9, Si natural, que seria um Si com baixo em Ré sustenido, né? Que é a nota mais grave. Depois eu tenho um Dó sustenido menor. Depois eu tenho um Sol sustenido menor 7 com baixo em Ré sustenido, que no caso aqui é a nota mais grave. E o Lá, né? Com baixo em Dó sustenido, que é a nota mais grave. Legal? Agora olha que interessante que a gente pode fazer aqui, ó. Só a harmônica da mão esquerda. A uma coisa que eu posso fazer na mão direita agora é preencher a nota que falta. Por exemplo, o que falta para formar o Lá? O Mi. 1, 2, 3 e... Essa ideia do encadeamento, cara, melhora muito a sua harmonia. Bacana? Cara, quer receber mais dicas sobre harmonia? No nosso grupo do WhatsApp, aqui na descrição, gratuitamente, nós estamos com uma série lá falando sobre harmonia. São mais de 8 aulas, onde que todo dia a gente posta uma aula falando um pouco sobre harmonia de forma progressiva. Desde quando você sai daqui a você chegar no resultado como esse. Brincando com essa ideia da inversão do baixo. E usar isso para fortalecer e melhorar a sua harmonia. Nosso grupo do WhatsApp, de forma gratuita, você pode receber esse material aí. É só clicar e pedir sua aprovação no grupo aí. Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Valeu!